A arquitetura do centro de São Paulo, a arquitetura do centro histórico de São Paulo, ela é muito importante para a cidade e ela tem sido resgatada nos últimos anos. Esse é um prédio, é um dos prédios, é um dos edifícios que tem uma importância grande do ponto de vista da sua composição. Os aspectos compositivos são importantes, as linguagens utilizadas, as técnicas construtivas utilizadas são bastante importantes, mas ele se destaca, portanto, mas é muito importante que ele seja observado no seu contexto, quer dizer, o contexto dessa terceira geração de edifícios do centro de São Paulo. Nós tivemos a cidade de barro, depois nós tivemos a cidade de pedra e depois nós tivemos a cidade do concreto, enfim, do concreto armado. Então, nesse sentido, é importante que ele seja visto nele mesmo, indiscutivelmente, mas que ele seja visto no seu contexto, ao lado dos seus vizinhos, na rua, como que ele compõe essa cidade que, nos últimos anos, nós estamos resgatando. Né? Na medida que São Paulo amadurece, ela vai se lembrando que ela tem um grande patrimônio e esse, obviamente, é um deles.